Eu acho que eu estou tendo que gravar de novo. Aqui, Armando com Dona Bruna, o casamento de Armando, Dona Bruna vestida de noiva. Quando o Armando está na Suíça e recebe a notícia que vai ter o filho, né? Armando com a Dona Bruna num café, em Paris, que ele adorava Paris. A intimidade de Armando e Dona Bruna, o carinho, né? Armando com o Negão, o Crioulo Indigesto, que é um dos capítulos do livro. Aqui Armando é o primeiro da esquerda para a direita, abaixado. Ele era mais feio ainda, tá vendo? Então Armando sempre gostou de futebol. Aqui a foto famosa do Armando, da chuteirada do Zezé Moreira na Copa de 54. E aqui Armando com Walter Clark, né? Então só um gostinho assim, que eu estou começando a montar o banco de imagens. Isso não está diagramado, evidentemente, que isso vai ser separado e mandado para o editor em breve, né? Então eu vou mostrar aos pouquinhos, vou me organizar aos pouquinhos, vamos ver o que vai dar aqui.